Começando mais um podcast do Conde aqui para vocês, especialmente com o meu querido Fernando Horta, historiador. A gente vai precisar muito do historiador Fernando Horta, aliás, todo dia a gente precisa do historiador Fernando Horta. Sejam todos muito bem-vindos aqui, uma excelente sexta-feira santa para vocês. É, já desejando, né, esse momento que a gente tem oportunidade de ver familiares e tal. Comer um bacalhau, né? Um peixinho, alguma coisa assim. É, vocês, inclusive, já devem ter almoçado, então já estão aí descansando em frente ao celular, em frente à TV, com o podcast bem na tela de vocês para a gente conversar, para a gente interagir. Sejam bem-vindos mais uma vez. Fernando Horta, é, no, no, estamos falando bastante em 64 até. Para quem achava que o Brasil poderia não lembrar mais desse episódio, em função de golpes novos que vão aparecendo e vão suplantando os golpes anteriores. Mas 64 é pai de todos os golpes, né? Eu coloquei isso na chamada aqui. O que você acha dessa, desse anunciado, 64, pai dos golpes? Seja bem-vindo, Horta. Vamos lá. Tudo bom, Condé? Um beijo para você, um beijo para quem está nos assistindo. Sexta-feira santa, né, hoje é o dia da paixão de Cristo. Né? Ele começa a ser. Na quinta-feira ele é traído. Aí você tem a Santa Ceia, olha, né, a Santa Ceia é a última ceia, e aí hoje começa todo o Calvário que ele vai sofrer até o domingo e tudo mais. Parece que é isso, né? E para nós, no Brasil, o, o finalzinho de março tem uma conotação triste, uma conotação. É, bastante preocupante, porque até comentei com, com o Conde, né nesse momento, na época, lá em 1964, nós estávamos vivendo é, as marchas da família com Deus e pela liberdade que se pontuaram em alguns estados, especialmente em São Paulo. Então nós tivemos replicações daquele movimento maior que tinha acontecido no dia 19, chamado aí pela Igreja Católica e pelas mulheres que na época tentavam defender, né, o Cristo, a sociedade cristã, portanto esse componente religioso. E em 29, depois do levante dos, dos marinheiros, é, acaba acontecendo também em outros lugares, especialmente em São Paulo, para tentar fazer parecer de que havia um apoio popular ao golpe, que hoje a gente sabe que não havia. É. Durante muito tempo, alguns documentos ficaram fechados, mas nós recuperamos uma, uma pesquisa de, de aprovação do governo João Goulart, exatamente de março de 64, mostrando que o presidente tinha 60% de apoio, uma coisa assim gigantesca. E, portanto, a gente hoje juntando todas as, as peças do golpe né? o apoio estrangeiro a, a, a entrada no brasil de indivíduos que vinham trair a sociedade brasileira como é o caso do cabo anselmo que a gente sabe hoje que era é, um, um, um agente estrangeiro chamado padre peyton que era um padre norte americano que veio para cá pregar e que ajudou nessas marchas da família com deus nós sabemos que hoje ele tinha ligação com a cia então é, basicamente para nós esse é um momento em que nós devemos estar contando essa história para os outros nós devemos estar é, é, lembrando esse processo nós devemos estar rediscussiando junto com a semana santa né com a semana santa para que a gente lembrasse em primeiro lugar é, que quando a gente tem a democracia sendo reprimida pode parecer que naquele momento é, não seja tão ruim para alguns grupos sociais mas o que nós vimos é durante 21 anos torturas, assassinato, morte, é, corrupção em todos os lados. Tá? O governo militar foi um dos governos mais corruptos da história desse país. E isso tem livros hoje demonstrando esse tipo de coisa: militares que ficaram ricos, é, empresas que foram criadas para construir grandes obras, e essas obras desviaram. Quase 50% da verba que entrou, nada diferente do que nós estamos vendo hoje, com É isso que assusta. Temos de novo uma vertente religiosa, com falsos pregadores por aí gritando e falando em favor de Cristo, temos de novo esquemas de corrupção que foram escondidos durante o governo Bolsonaro, e de novo militares falando em comunização e tudo mais. E é por isso que a gente pede que se fale bastante, que se trabalhe a memória, porque a gente tem que saber o que aconteceu. Eles não têm nem imaginação, né? Colocam o comunismo como inimigo de novo depois de 60 anos. Quer dizer, meu Deus, dá para arrumar um inimigo novo, pelo menos. Mas o problema é que cai, né? Parece que do ponto de vista publicitário funciona, né? Você usar o mesmo inimigo de sempre. Agora, não, não, não. Antes, antes de você, eu vou, vou te devolver a palavra já, mas eu quero te fazer uma pergunta e quero fazer um comentário que também, destacar com o nosso, nosso coletivo que está aqui no bate-papo. Eu fiquei impressionado hoje durante o 11 News a quantidade de eh, internautas que apareceram aqui que viveram os horrores de 64, né? A gente tem aqui, tem a felicidade de ter faixa etária de, de 8 a 80, né? Temos muitos, enfim, muitas pessoas que viveram o golpe na pele e que, e que deram relatos fantásticos aqui no Bate-Papo. Espero que aconteça agora também, se vocês estiverem aí nos assistindo. O serviço que a gente presta é esse também de... Né, trazer exposição para as demandas e para as indignações do país. Eu nós tava, A gente estava conversando aqui no, no bastidor é, dessas manifestações, é, Deus, Pátria e Família, ali no, no, no entorno do golpe de 64, e eram manifestações pequenas, né, mirradinhas, e que acabaram né, sendo potencializadas, quer dizer, foi uma coisa meio quase que. É, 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 sei lá, uma coisa que a gente iria ignorar hoje. Como é, lembra, lembra esse momento pra gente? A, a, a do dia 19 de março, a grande marcha do dia 19 foi mais parrudinha. Né? Ela foi ela foi maior, juntou as mulheres ali. A igreja católica participou, então fazia aparecer, especialmente se você tivesse lendo o Brasil pelos olhos da mídia dominante da época, fazia parecer uma coisa muito maior. Nós vimos isso acontecer aqui na época do golpe contra Dilma, quer dizer... O golpe contra a Dilma foi inflado, a Rede Globo fazendo imagens desde de manhã, São Paulo abrindo as catracas do metrô para que todo mundo pudesse ir às ruas a qualquer momento. Né? Aqui em Brasília a gente viu a mesma coisa, então você filmava de dentro das pessoas, né, o bloco de dentro das pessoas, para fazer parecer que era maior do que realmente era. Se isso foi feito agora, né? 2016, você imagina 1964 em que uh, o controle da informação era... Praticamente um monopólio, né? Você tinha uma, duas empresas que tinham condições técnicas de mostrar. Então, quando você via essas marchas pela lente da, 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 da imprensa, meu Deus, elas pareciam muito maiores. Então, a do dia 19 foi um pouco maior, depois elas foram pipocando em alguns lugares, e o dia 29 elas vão aparecer, uh, especialmente aí em três estados. Uh, uh, é, em três lugares aí em São Paulo, né? em Atibaia, em sul e em Tatuí, elas ficam aparecendo. Mas é como você falou hoje, seria como se é, é o Bolsonaro chamando né? aquelas manifestações ali, aparecem 40 pessoas, 50 pessoas com as plaquinhas. Só que quando a imprensa ia noticiar, a imprensa ia noticiar, desdobramentos da grande marcha seguem acontecendo nos municípios tais, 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 então. Como você não tinha. A gente tem essa... Desculpa, a gente tem essa síndrome até hoje, né? Que a imprensa convencional, que ainda é concentrada, se ela fala uma coisinha, acaba virando realidade, né? Pra gente. Isso, e ela induz, né? Porque você. Por que, que a Rede Globo abriu uh, os seus. Uh, na época contra a Dilma, né? Abria as suas... os seus serviços de informação de manhã cedo, e de manhã cedo já botava a repórter lá filmando para induzir as pessoas a irem, né? Não vai ter um repórter lá, eu vou lá, vou participar, né? Aquela coisa, e aí você induz as pessoas, aí você tem. A, a, a metrô aberto, então a pessoa gastava zero para ir, e aí você começa a fazer o um movimento e depois vende para as pessoas que aquilo ali era um movimento organizado, né, natural, espontâneo, e isso não é verdade, a gente tem que voltar a falar sobre essas coisas. Quando Agora, você falou ali no início é, que de novo a gente está né, nesse anticomunismo, e o inimigo é o mesmo, e que, porra, parece... Mas por que, que o inimigo é o mesmo? Porque as pessoas... Que hoje apoiam essa estrutura fascista em grande medida, esses golpes militares no Brasil, elas são indivíduos que nasceram e foram criadas durante o processo da ditadura, e, portanto, viveram aqueles sistemas de educação. Que dividiu o mundo entre azul e vermelho, entre leste e oeste, entre, entre os povos, os capitali o capitalismo e os povos da liberdade, e as ditaduras opressoras do Oriente. Então, essas pessoas conheceram só esse mundo. E o nível de informação que elas têm é tão baixo, o nível de vontade de aprender é tão pequeno, e nós mantivemos no Brasil durante muitas décadas uma virtual não é educação libertadora, né? ou seja, nós mantivemos as pessoas cativas dessas primeiras ideias, que até hoje essas criaturas tentam ver os ecos dos acordes da Guerra Fria de novo no mundo. Quer dizer, você hoje chegar para uma pessoa de 60 anos e dizer para ela que o mundo hoje você tem é, é, homens, mulheres, né, pessoas não binárias, você, você tem... Homossexuais, você tem pessoas trans, essas pessoas se apavoram. Não, mas que mundo é esse? Não, esse mundo não existe, esse mundo está degenerado. Se você mostrar que hoje o mundo não é mais Europa e Estados Unidos, não é uma relação entre Londres e Nova York, você tem várias cidades, especialmente do sul global, Gangzhou, Xangai, hoje trabalhando intensamente os processos de cultura, se você falar, por exemplo, na Coreia do Sul com o K-pop, essas pessoas não entendem o que são novas relações culturais. Se você começa a mostrar para elas que que o mundo hoje não é mais brancos e pretos, simplesmente, que você tem um rosário, uma infinidade de identidades que as pessoas vão criando ali no meio e cada uma delas com direito. O medo que essas pessoas mais, mais antigas têm desse mundo diferente, desse mundo que não é o mundo que elas conheceram, é tão grande que elas se apegam exatamente à ignorância e ao conservadorismo fascista e passam, a partir daí, a reviver. Vividamente elas revivem aquele mundo que elas viveram em que era fácil de entender, porque tudo que era norte-americano era bom, tudo que era soviético era ruim, e era fácil de você definir quem era bandido e quem era mocinho. Vamos tentar explorar um pouco, fazer alguns paralelismos desse momento presente com o passado também, né? Aliás, eu fiz uma série aqui no, no 11 News que vai ser, amanhã vai ser reapresentada de forma especial. Cinco entrevistas com pessoas ligadas aí ao, ao combate à ditadura, historicamente, e é, o nome do evento ficou muito interessante, passado presente, né? Porque nunca mais, né? Para que nunca mais aconteça, volte a acontecer. Passado presente, quer dizer, o passado que está presente, e é o presente que é passado também. A questão da temporalidade realmente é, é central na nossa identidade, né? Olha, Zuleika God Gadini, Gadini, é isso? Mesmo? Uhum. Assisti o Doc, um dia que durou 21 anos, maravilhoso. Assistam, tá aí, é, parece que tá de graça no YouTube eu ainda não consegui assistir. Cristina Sena, amor sempre resistente, sem perder a ternura. Abraços, Belém do Pará, presente aqui. Zélia Goulart, 75, Conde. Parabéns, Zélia, sua idade, é isso, né? É, Julien Cândido, uma coisa pouco lembrada são os militares, são os milhares de indígenas mortos pela ditadura. Lenice Tano, esconde, a Semana Santa nem sempre cai em março, sim. Já caiu na metade do mês de abril, que, aliás, na semana em que eu nasci. Eu já volto para o bate-papo mais uma vez convocando vocês aqui a darem depoimentos e trazerem perguntas para o nosso ilustre Fernando Horta. E eu quero já fazer uma pergunta, uma pergunta de um milhão de Wano para você, Horta, que é o seguinte: é, o Brasil corria. Realmente havia possibilidade de o um Brasil. É, se tornar um país socialista naquele momento? Eu não vou nem falar comunista, vou falar socialista. O Jango, a gente sabe que tinha um perfil né, trabalhista, né, que é uma coisa um pouco diferente. É, eu, eu fico sempre me perguntando: quer dizer, se não tivesse havido golpe de 64, será que o Brasil. Poderia ter se tornado um país socialista? Ser é uma potência que nem a China hoje? Já pensou? <laughs> Vai lá, fala pra não, gente. Não, não, não pode. Zero chance de que a gente se tornasse qualquer coisa socialista naquela época, e, e duas razões aqui para vocês, tá? Hoje, uma das. Uma das coisas interessantes que está surgindo hoje com a abertura dos, dos arquivos no leste europeu, que vem acontecendo aí desde 2003, 2004, mas se intensificou muito a partir de 2008. Então, hoje nós temos documentos da era soviética e dos países ali disponíveis, a gente pode consultar e tal. Então há sim uma intensa interlocução soviética na época é, com alguns setores é, de partidos daqui. Como há no mundo inteiro, a União Soviética estava fazendo isso no mundo inteiro, mas toda essa interlocução era sempre no sentido de que ainda estávamos no Brasil muito distantes de qualquer tipo de transformação efetiva, né? Nós tínhamos uma sociedade que era eminentemente católica e, portanto, os nossos passados coloniais não, não tinham criado condições de emancipação do pensamento da população. Quer dizer, não havia formação é, do, do que a gente chama de consciência de classe no Brasil. É, o trabalhismo, que é uma forma. De organização da classe trabalhadora. Ele não é revolucionário, ele nunca foi revolucionário. O trabalhismo ele é sempre reformista, tá? então o trabalhismo está muito mais próximo do centro do que necessariamente da ponta revolucionária, e, e o Brasil era, naquela época, Uh, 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 Leonel de Moura Brizola e o próprio João Goulart eram as grandes lideranças que nós tínhamos na esquerda, então a nossa esquerda era reformista a nossa esquerda queria transformações que fossem pautadas pela lei se você olhar, por exemplo, as transformações de base que o João Goulart propunha por exemplo, a reforma agrária era eminentemente, quase 90% dela, em cima de terras devolutas do Estado. As que não fossem do Estado seriam pagas antes para os donos da terra. E tudo isso ocorrendo dentro da estrutura uh, constitucional brasileira, passando por tribunais. Então, você não tinha nada do que foi criado, o desespero, a comunização, não existia isso. O que existiu em 64, Conde, e que às vezes a gente não fala a respeito. Foi é, o assassinato do Kennedy. Porque em 61, quando se tentou dar o golpe no Brasil, em 61, quem não deixa de dar o golpe no Brasil é o John Fitzgerald Kennedy. O Kennedy. Ah, não, chegou é o Brizola? Lá... não, o Brizola, o, claro, o Brizola vem aqui na campanha da legalidade e tudo mais, mas a realidade é que, se os americanos tivessem apoiado naquele momento, não tinha Brizola, não tinha nada, entendeu? Quem realmente diz: olha, não vamos fazer é o Kennedy. Até porque em 61, se as pessoas vão lembrar, nós temos ali o, o, o desembarque na Baía dos Porcos, quer dizer, havia todo um havia toda um, um, uma vergonha que a CIA estava passando com relação à revolução cubana e o fato deles terem vendido a ideia de que o Fidel era um ditador que não tinha apoio nenhum da população cubana e isso não ser verdade então o Kennedy ele travou o golpe ali ele disse, não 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 vamos fazer isso não vamos fazer agora em 64 o Kennedy já está morto e o presidente na época era o Lyndon Johnson e o Lyndon Johnson se comunica com o embaixador americano aqui no Brasil e o embaixador americano pinta para o Lyndon Johnson um cenário de Revolução Chinesa, contou para Lyndon Johnson como se fosse assim, olha, o Mao Tse-Tung tá lá, o Mao é de um lado, do outro lado nós temos um cara chamado Vladimir A mesma, oh, Arda, a mesma informação exagerada e errada que o um infiltrado no PSOL do Rio de Janeiro deu para o Deu para os irmãos Brasão sobre a Marielle, o cara deu para né? é, Não é isso, o controle do processo da informação é vital. né? E aí você tem o Lyndon Johnson, que era de uma capacidade intelectual muito inferior ao Kennedy, não tinha a leitura política que o Kennedy tinha, não tinha o apoio, e precisava mostrar para a sociedade americana que os democratas não estavam brincando, né? porque já tinham permitido a Revolução Cubana, não iam permitir no Brasil. E aí o Lyndon Johnson então diz: ok, pode fazer o golpe que a gente segura, e a partir daí o sentido é, é, da sociedade brasileira estava resolvido. Muita gente questionou o João Goulart por muitos anos, por que o João Goulart não, não resistiu? porque Não resistiu porque não tinha como resistir, o João Goulart tomou uma decisão acertada, é, se ele resistisse nós enfrentaríamos um massacre no Brasil, primeiro porque praticamente todos os exércitos brasileiros, primeiro, segundo, terceiro exército, o terceiro foi o último, mas o primeiro, aí, o quarto, o segundo... Deixa eu só entender uma coisa, o pessoal está chamando atenção aqui, que o Kennedy foi assassinado em 63, né? Novembro Isso. de 63. Qual é a conexão direta do Kennedy com o golpe no Brasil? Você está falando o que é o Johnson que herdou e aí Isso. Ele, O Kennedy, se, se, se o Kennedy prosseguisse, você acha que não haveria golpe? Provavelmente é. não teria o golpe no Brasil não. se o Kennedy tivesse continuado lá, né? O Kennedy, o Kennedy. A diferença é entre a tentativa de golpe em 61 e o golpe dado em 64 são vários você tem uma organização no Brasil que é diferente, quer dizer, os militares começaram a, a transferir os militares legalistas para a Amazônia, o mais longe possível das capitais, houve toda uma preparação para o golpe, mas o principal fator foi a morte do Kennedy o Kennedy que lá atrás tinha negado e que em 64 ele já não, não existe mais, ele morreu em 63, 64 o, o Lyndon Johnson é o presidente e o Lyndon Johnson dá a gente tem gravado esse áudio, vocês pegam na internet, gravado a conversa dele com o áudio, o áudio da época ainda, ele ao telefone dizendo, bom, se é assim, então é, é, mande mande né, mande acontecer, né, deixa acontecer o que tem que acontecer. Então, a partir daí, os militares efetivamente têm o, o, o apoio internacional que o Bolsonaro não teve agora em 2000. É, em 2023, para tentar dar o golpe contra o Lula, né? E isso é muito importante a gente entender. Por mais que a gente questione os norte-americanos, por mais que nós tenhamos aí todo um sentido anticolonial, nós temos que reconhecer que o Bolsonaro não deu golpe em 2023 ligação, porque os, os americanos não permitiram a ligação do Biden para o Lula. Acho que menos de uma hora depois do, do resultado. Mas antes, antes o Biden já tinha antes feito também. vir ao Brasil o, o secretário de Defesa norte-americano. Ele falou diretamente com os militares e eles estavam monitorando tudo isso e deram avisos de que não apoiariam absolutamente nada. Os militares, portanto, perceberam. Eu até me pergunto, Conte, se esses militares chamados oficialistas, né, que a gente tem aí agora, que estão denunciando o golpe, que disseram que iam prender o Jair Bolsonaro. Eu, eu me pergunto se eles tivessem tido o aval dos Estados Unidos, se eles não teriam estado do lado do golpe. E a história é que a história nos conta que sim. Se eles forem informados como os militares de 64 foram, dariam o golpe é e não teriam a menor desculpa sobre isso. A nossa síndrome de vira-lata, que inclusive ficou muito latente aqui com a visita do Macron, né, também fazendo aqui uma pequena crítica, porque em alguns momentos eu achei a visita do Macron interessante, né, pragmática e tudo mais. Mas foi uma overdose, né? No, no fim foi um pouco overdose, e eu sei o quanto o Horta é, é, achou um horror essa visita do Macron aí. Mas é a nossa eterna síndrome de vira-lata: a gente acha que é, a lei é os Estados Unidos, é o, o que, que eles decidem. O que é bom decidem, para os Estados Unidos decidindo. é bom para o Brasil, isso. Então, se os Estados Unidos. É, é, de, decidem falar assim não nós vamos apoiar vocês só, então tá liberado é a lei né a gente pode fazer é, é uma compreensão infelizmente muito precarizada né deixa eu ir para o bate-papo, porta porque tá acontecendo uma coisa aqui que eu adoro que são os nossos internautas é, dando relatos para a gente aqui e também até informações como o caso da Betânia Rocha está dizendo aqui reunião do inferno Lula com os militares o que está acontecendo o Lula está de lua de mel com os militares, vamos falar a verdade, né? Ele está em lua, tá, tá que nem o Macron e o Lula, né? O Lula, se deixar, ele, ele entra em lua de mel com todo mundo, gente. É uma coisa impossível. Não, ele, ele recuperou, basicamente, ele recuperou todos os investimentos que os militares queriam, ele está retomando os investimentos no submarino nuclear, ele voltou a negociar as questões da aeronáutica de gerenciamento de tecnologia própria. O presidente Lula tem uma noção de desenvolvimento autônomo das nossas capacidades de defesa, que em uma Situação de democracia normal seria ótimo e, e tremendamente. Uh, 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 nós daríamos muitos elogios aqui, inclusive no Lula 1 e Lula 2, foi isso que aconteceu. O problema é que o presidente Lula tem que entender que as nossas Forças Armadas são golpistas por genética. Eles têm uma formação golpista, ele tem uma estrutura golpista, e se nós não mudarmos isso, tudo que o presidente Lula está fazendo agora vai ser usado contra a democracia brasileira daqui a 5, 6, 7, 10 anos. Pois é, nós estamos aqui. A gente ainda sobrevive a tudo isso e vamos tentar reverter algumas coisas, né? Márcio Barbosa, ainda o mofo, de 1964, farda não imacula ninguém, resistência sempre. Vivian Lopes, que ano ruim para nascer. Mas muito bom aprender para quem sabe pouco dos meandros. 64, né? É, Mônica Silva, fazia engenharia na PUC, Rio de Janeiro, invadiram, levaram meu namorado, sumiu. Meu Deus, até hoje não apareceu mais seu namorado. Eu tô brincando, né? Caramba, é, não, pode, tipo ele pode ter sido, pode ter sido eliminado. É, pela... Era muito comum, é, fizeram é. isso com estudantes, fizeram isso com lideranças indígenas. Aliás, na época que a gente que os militares tentavam defender o golpe de 64, diziam: não, o Brasil foi o que menos matou na América Latina, e aí tinha lá um número de cento e tantos mortos oficiais, só que escondiam os mais de 3 mil mortos indígenas na época. Sabe por quê, Conde? Na época eu cheguei. Evara tinha lançado uma doutrina que era uma doutrina uh, de resistência que era semelhante à doutrina que tinha surgido na China, né? Uh, em que você tinha que se organizar em comunidades longe das cidades dos, dos grandes centros e a partir dali ganhar a simpatia dos moradores com serviços de educação, saúde que eles não tinham e começar a organizar focos de revolução, era o chamado foquismo. Então os militares brasileiros entraram em desespero, ignorantes como eram, e acharam que achavam que toda a população, todo o aldeamento indígena brasileiro em qualquer lugar da Amazônia, era um foco de resistência comunista e mataram mais de 3 mil indígenas. E nem contavam isso, eles não contaram, isso foi retomado pela Comissão da Verdade. A Comissão da Verdade é, colocou ali mil, acho que 1.410 mortos é, não indígenas pela ditadura. E oito mil indígenas, né? É, aí, aí, você, isso, aí você começa a perceber que os indígenas sofriam um duplo racismo, né? Não era só o racismo que, que já impera na nossa sociedade, mas havia o racismo da memória, não eram contados nem como vítimas. Né? morreram paciência acabou não vamos nem saber sobre isso então é, eu sempre digo isso às vezes as pessoas dizem assim para mim ai ah, quando um médico erra uma pessoa morre quando um advogado erra é, é, uma pessoa vai presa um historiador erra não acontece nada não meu querido quando um historiador erra civilizações inteiras são esquecidas entendeu crimes Olha. gigantescos são esquecidos então é preciso a gente dar valor para a memória e quando o linguista erra hein, o que acontece Aí ah, eu acho que, não sei, acho que não acontece ah, muita coisa, não. <risos> <risos> depois eu vou, vou tentar fazer essa piada depois. É, olha só, deixa, ó, Daniel Costa dizendo aqui: boa tarde, bom feriado a todos. Temos que lembrar 64, também 54. Ali Vargas conseguiu segurar o gol por 10 anos, sim, uma história que a gente já falou aqui em outros momentos, né? Nilson Ed, de Oliveira, Conde, nasci em 52 e uma frase dita pela minha avó em 64. Quando vimos sair tanques do regimento do Exército em março, o país vai passar por um momento cinzento que durou 21 anos. É... Tinha gente que não esperava que ia durar tanto, né, Horta? Espera só, só um pouquinho. Que você... não, fa... Pode falar, pode falar. É, não. Os, militares, os militares prometiam que haveria uma depuração né, em 64 e que em 65, novamente, haveria eleições para presidente. Inclusive, vários políticos de direita e de centro apoiaram o golpe porque achavam que estaria tranquilo entre eles o próprio o próprio é, é, criador aqui de Brasília o, o... Ai, me o, o Juscelino Kubitschek. O Juscelino Kubitschek acreditava que haveria ali uma depuração e, obviamente, ele voltaria em 65 como principal nome para ser presidente. Então, ele, o Ademar de Barros, uma série de outros, inclusive o Magalhães Pinto, de Minas Gerais, vários desses caras que apoiaram o golpe, acreditavam exatamente isso. Os militares vão ficar em 64, vão fazer uma depuração. 65, e tem eleições, nós voltamos. É, só que a gente nunca pode só confiar na palavra de um militar. Só que não. É, deixa eu ver aqui. Zuleika Gadini. Eu tenho 64 anos e não é de nós que o Horta fala assim. E os conservadores que não conseguem se atualizar e se deixam levar por ideias de família, pátria, etc. Alice Moreira. A Páscoa de, é, tem a ver com a lua. Primeiro domingo, de, depois da primeira lua cheia, depois do equinócio de outono. Nossa, equinócio. Olha só que coisa fantástica, sofisticada aqui. Zé Goulart. É isso mesmo. Quando vivi minha adolescência na ditadura, Camilo de Leles. Nasci em agosto de 63, me criei dentro do golpe de 64, desde os 10, 10 anos de idade que comecei a saber a real situação do Brasil, pois descobri que ninguém votava para o presidente da república. Mônica Silva, tenho 65, sou militante atual. Daqui a pouco eu volto para o bate-papo. Outra, me interessa muito essa discussão sobre o Brasil não ter... É... Aliás, tem, tem um comentário aqui do Hinaldo, né? É muito divertido. O Brizola reage revolucionariamente o trabalhismo não foi revolucionário? Ele diz engraçadíssimo. Eu acho que, enfim, nós precisamos entender isso, né? O Brasil. É, é, quando a gente vê o Lula operando, nas greves de, de 79, 80, a gente pensa numa espécie de revolução. Mas uma revolução. É, como é que eu posso dizer? Diferente da do, do Fidel Castro, evidentemente, né? Uma revolução metafórica, vamos dizer assim. O Brasil não tem vocação para revolução? Eu não sei, vocação em história é uma coisa muito difícil, a gente não trabalha com isso, porque se eu trabalho com a ideia de vocação, eu estou trabalhando com um determinismo, né? E nós, historiadores, temos muito cuidado com o determinismo, seja ele geográfico, cultural. Então, parece que, que existe uma doutrina que faz o brasileiro ser assim ou assado. A gente não acredita muito nisso. Não sei se, se o brasileiro tem vocação ou não para transformar. O fato é que o brasileiro, a sociedade brasileira, cresceu sob bases conservadoras. E em nenhum momento nós tivemos qualquer tipo de traço de revolução no Brasil, ou qualquer partido ou força política que propusesse qualquer ideia de revolução, muito menos o trabalhismo. Nem o trabalhismo getulista, o prêmio, o prêmio. nem nem não o, o prestes era comunista mas assim ali talvez fosse o único foco que você tinha de revolução propriamente dita de transformação estrutural nas relações econômicas de uma sociedade né? se você chegar para qualquer trabalhista e perguntar assim escuta vamos suprimir a propriedade privada o trabalhista vai ficar em choque como assim não existe isso ninguém o trabalhismo nunca trabalha com supressão de propriedade privada o que o trabalhismo faz é uma redistribuição da riqueza na sociedade portanto ele não é revolucionário na prática ele é reformado aliás do Brasil nós tivemos poucos pouquíssimos focos é, revolucionários no Brasil, e certamente nem, nem o Brizola, nem João Goulart na época, nem o Alberto Pasqualini no Rio Grande do Sul tinham qualquer uma dessas perspectivas revolucionárias. Agora, para o nível de opressão que a gente vivia na época, você redistribuir riqueza, redistribuir a terra no Brasil, melhorar as condições de trabalho, uh, uh, melhorar, por exemplo, o, a proteção do Estado às mulheres, a, ao trabalhador mais velho, isso tudo era uma enorme transformação para a sociedade da época. Porque nesse sentido, o que essas pessoas propunham era, sim, de alguma maneira transformador. Mas nós, na história, entendemos revolução como transformação nas estruturas econômicas de um país, de uma sociedade. Né? E no caso, nenhum, nenhuma dessas doutrinas tem, nem mesmo o PT. Quando o PT nasce. O PT nasce exatamente para ser contra essa estrutura trabalhista que estava ali colocado, mas ele também não consegue oferecer à sociedade brasileira uma alternativa revolucionária. E hoje nós vemos aí com o presidente Lula que é uma alternativa reformista. É o Brasil é o país. Tipo, a gente sempre até reclama da conciliação, da capacidade de conciliação do Lula e tudo mais, mas é realmente uma coisa diferente, né? Eu, eu confesso que até é, sempre Sempre admirei muito essa capacidade. Os primeiros governos Lula me impressionaram, né? Você tirar 40 milhões da pobreza, da fome, né? sem sem derramar sangue, né? É uma coisa que a história que é... não, não apresenta, né? Isso e que é o ápice do reformismo, é fazer transformações sem derramar sangue, fazer transformações sem produzir violência. Fazer transformações sem necessariamente mudar regimes, sistemas e tudo mais. Então, ao que eles se propuseram, essa transformação do Lula ela é brutal, mas ela não ela é emocionante. Mas agora a gente tem um desenho diferente. Ma mais uma vez, bate-papo, porque chegaram aqui uns superchats. Querido Horta, olha só. Vivian, Vivian ali, Horta, vou fazer 60 meses que vem e não me espanto com nada disso. Ao contrário. Vivian, vai fazer 60. Você tá demais, hein? Para 60, olha só como ela tá bonita aqui. Parabéns. Olha, Márcio P. Horta, se tivesse que arriscar palpite, quem matou o Kennedy? A CIA. A CIA. A CIA? A CIA é. É, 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 você falou como se fosse consenso, né? Hoje já é mais ou menos consenso na historiografia. É. O Kennedy, a primeira coisa que ele faz como presidente é querer que a CIA abrisse todo o orçamento dela. Até o Kennedy, a CIA nunca tinha dado conta do seu orçamento nem para o parlamento americano. Nem o parlamento americano sabia quanto a CIA gastava. Então era uma quantidade de dinheiro brutal para todos os lados. Eu tenho, inclusive... Na época que eu fiz a pesquisa, eu tinha atualizado os valores. É, é uma coisa gigantesca, assim, é mais ou menos como o PIB de São Paulo, que a CIA tinha uh, para gastar. E o, e, o, e o Kennedy vai chegar e vai obrigar a CIA a abrir as contas, obrigar a dar condições para que o governo soubesse, e aí mataram ele, né? E ela abriu? A partir dali você começa a ter um movimento muito mais organizado, porque antes assim o orçamento ficava na mão, só era aberto para quatro ou cinco senadores. E o presidente, né? A partir dali, o parlamento começa a exigir cada vez mais, cada vez mais, e o, e o Kennedy começa a forçar essa abertura até que 63 a Cia não aguenta e manda matar ele. Olha só, olha, Vitória, pureza. Em fins dos anos 60, uma amiga dos meus pais foi em casa chorando porque seu marido tinha sido preso. Ela foi presa dias depois. O marido desapareceu e ela sobreviveu, porém, cadeirante e com os bicos dos seios queimados. Meu Deus. Obrigado, Vitória Pureza, pelo relato aqui. É isso, né? É, hoje, na, nas nossas transmissões, a gente recebeu inúmeros relatos desse, dessa natureza e dessa é, desse requinte de crueldade, porque a ditadura brasileira foi terrorista e cruel, né? Acho que isso a gente. Não adianta a Folha de São Paulo dizer que foi dita branda, né? A gente tem que né, dar não, o devido e... nome. E a gente falou aqui no racismo, né? esse racismo que fez apagar 8 mil mortos indígenas da, da memória do brasileiro, mas a gente tem que falar do machismo na memória também. Quer dizer, uh, algumas das maiores vítimas, se não uma, o grupo. Mais sofreu na ditadura foram as mulheres. As mulheres, quando eram presas, elas eram violentadas. As violências sexuais muitas vezes não são nem contadas nos relatórios. A quantidade de estupros que elas são submetidas internamente por oficiais e por soldados e cabos de baixa situação, porque estavam ali colocados, não, não, não serviam para nada, segundo eles, naquela perspectiva. Né? Além das torturas normais, ainda tinha essa relação. Muitas vezes você tinha a prisão de um filho, as torturas, por exemplo, para fazer uma mulher falar. Ah, era muito comum trazer os filhos e torturar os filhos nas frentes da na frente delas coisas que com os homens não era normal acontecer aconteceu sim mas não era normal já quando era uma mulher você trazia os filhos para fazer isso acontecia de muitas vezes as mulheres às vezes mulheres que nem eram participantes de qualquer movimento revolucionário, tinham os maridos os filhos presos e passavam o resto da vida naquele processo de sofrimento então quando você tem hoje um estúpido de um homem fardado, que se diz militar ou ex-militar, de pijama ganhando dinheiro dos impostos pagos pela população brasileira que é majoritariamente mulher e ele tem a pachorra de vir a público dizer que não, não houve tortura não houve nada, eu acho que o grupo que é mais ofendido com isso são as mulheres e muitas vezes acaba passando despercebida essa violência e como a questão de gênero é importante na hora de se entender isso. Hortá, a gente falou aqui que o Lula está em lua de mel com os militares, é, evidente que né, com, com algumas devidas licenças poéticas, mas o fato é que o Lula está é, é, quase que solidário né, a, a, ao fato de as Forças Armadas terem jogado a imagem no lixo, se é que ela já não estava, com a experiência Bolsonara, né? Na história. Agora, você não acha que justamente por essa capacidade de negociação que o Lula tem, ele não poderia convencer né, o, o Tomás Paiva, os generais ali, a dizer assim para eles: olha, se vocês admitirem que torturaram e mataram, vocês vão ter muito mais credibilidade. Será que não seria isso que está faltando? Para as próprias Forças Armadas agora darem, né, virarem a página Bolsonaro e a página ditadura e iniciarem um novo ciclo, Fernando Horta? O que, que você acha disso? São, são duas coisas. Aí. Primeiro, assim, é, hoje nós temos pesquisas mostrando que os militares é, torturaram e mataram os próprios militares, tá? Nós próprios temos uma quanti... militares. É, nós temos uma quantidade gigantesca de coronéis. Tenentes, coronéis, majores e até generais que tiveram as famílias presas, é, muitos deles sumiram, foram mortos, torturados, porque eles eram legalistas. Né? O Exército Brasileiro tem uma tradição ao longo da sua história de nunca escolher indivíduos legalistas. Para culto. Então, sempre quando. O último legalista que eles escolheram para dar nome é o próprio Duque de Caxias, que vai ser um cara que vai bater de frente contra o imperador Pedro II lá atrás e vai se manter fiel. E, portanto, era um dos militares que, nossa, se você lê a história, né? Uh, ele se recusa, por exemplo, a fazer os massacres que o Pedro II queria que fizesse contra, contra o Paraguai. Só por isso ele já tem um olhar, a gente já teria um olhar diferente sobre ele. Mas depois dele todos os outros militares que são escolhidos para estarem nos postos né, de lembrança entre os militares são sempre indivíduos brutais, agressivos, uh, antidemocráticos que colocam o exército, o exército enquanto instituição acima da própria do próprio povo brasileiro e seria necessário um movimento interno de recuperação da memória desses legalistas no exército brasileiro, né? Por exemplo, você tem uh, o marechal Henrique Teixeira Lote que é um cara extremamente legalista e que você não vê ele representado no Exército Brasileiro. Você não tem eh, escola Henrique Teixeira Lote. Você não tem quartel Henrique Teixeira Lote. Por quê? Porque essas figuras não são necessariamente importantes para o Exército. Então esse é o primeiro ponto. Haveria que ter toda uma construção de, de memória do Exército Brasileiro pró estruturas legalistas e democráticas. O que o Exército não permite, tá? Em segundo, você tem razão. Uh, e essa é a nossa crítica ao presidente Lula, né? O presidente Lula e a sua capacidade de negociação nesse momento fariam muito melhor se apoiassem as Forças Armadas em troca. De marcos mais claros e efetivos e diretos, tanto com relação aos limites constitucionais e legais da atuação dessas forças, quanto da própria formação do exército brasileiro. Nós temos que parar de ter um exército insulado, um exército que tem academias próprias, que ninguém entra, tem hospitais próprios, tem justiça própria, tem hotéis próprios, tem carros próprios, o seu orçamento ninguém mexe, ou seja, tudo no exército é insulado. É óbvio que esses caras não se sentem parte do Brasil, é óbvio que esses caras não têm nenhum respeito pela população, nem por ideia de democracia. Nós tínhamos que mudar isso. O presidente Lula precisava fazer essa negociação, precisava conseguir, com tudo, toda a lama que o exército jogou para cima de si, o presidente entrar num processo de negociação e dizer: ok, nós vamos recuperar a imagem das Forças Armadas, mas em troca, eu quero abertura para a sociedade civil, eu quero Forças Armadas do século XXI e não do século XIX, como nós temos ainda. Eu acho, infelizmente, o presidente não está conseguindo caminhar nesse sentido, não sei nem se ele quer, mas eu acredito que esse seja um dos grandes erros do presidente Lula. Uau! que fala do Orta, hein? fantástico Orten, é, é, essa assim rapidamente, né, em poucas palavras definindo aí essa situação é, de que nós temos a oportunidade de fazer isso, porque nós temos um estadista, né, de com, com um E maiúsculo nesse momento, não vai ser muito fácil a gente ter um outro desse em futuro próximo. Não, não vai ser fácil, não. Eu acho que em 20, 30 anos não teremos. É, não, não é assim, né? Estadista, você não, não, não nasce assim o tempo todo. Olha só, eu queria pedir, aproveitar, nós temos 10 minutos aqui para falar um pouquinho da, das questões é, do presente. A gente já falou bastante de 64, acho que inclusive de maneira bastante relevante né, para o momento que a gente está vivendo. Eu queria que você falasse um pouco para a gente, Horta, dessa é, votação hoje do STF. É, Barroso suspende julgamento no STF corte, corte tem cinco votos para ampliar foro especial é, de repente né assim rapidamente quase que como uma pauta bomba o STF resolveu é, ampliar os, o foro especial é, dos é, parlamentares enfim né, do, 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 dessa dessa dimensão como é que é tecnicamente mesmo? Não, não é. Eu acho que não são os parlamentares, são os presidentes presidente? dos poderes políticos. É o presidente da Câmara, o presidente do Senado, o presidente da República e, obviamente, os, os ministros do STF, porque todos eles acabam sendo presidente do STF alguma deputados vez. Deputados e vez. senadores não? Eu acho que deputados e senadores não entram nisso. Tem que olhar direitinho a lei ali. Bom, eu vou, enquanto eu vejo aqui o detalhe, é, no, no, assim, em linhas gerais, o, o que, que você acha? Você me, me diz que é. A favor dessa medida. Né? É, na realidade, a gente tem que entender o seguinte: qual foi o grande o grande momento em que a Lava Jato é, conseguiu é, destruir o Brasil? Não, não é só na atuação do Moro, do Dalanhol. Foi o um momento em que ela conseguiu convencer as pessoas de que o foro do Supremo era um foro privilegiado ou seja, quem tinha. Uh, a condição de ser julgado pelo Supremo Tribunal Federal era privilegiado. O Moro conseguiu convencer as pessoas de que no Brasil a única pessoa que fazia justiça era ele. E aí ele convenceu todo mundo e isso valeu para o Lula. Quer dizer, o Lula ficou uma figura do tamanho do Lula, duas vezes presidente, né, que recebeu mais de 300 não, 300, não, acho que é 280 milhões de votos. Se você olhar todo o processo de votação dele, em todas as eleições, é, é gigantesco. Uh, imaginar que essa figura pode ser julgada de forma neutra e com distante por um juiz de piso né do primeiro grau lá que recém entrou na magistratura não sabe nem limpar a bunda direito é, é, imaginar que esse cara pode ter essa votação e desse jeito com justiça social com Justeza das questões legais e constitucionais é, é um absurdo é um enorme erro então quando a gente foi convencido de que para fazer justiça nós precisávamos afastar o STF ali a lava-jato simplesmente começou a acontecer quando o Ministério Público conseguiu ganhar o direito de investigar e não mais a polícia, ali foi o segundo passo da Lava Jato. Né? O que o STF está tentando fazer agora é voltar. Né? Então, o que ele está dizendo é o seguinte: olha, pessoas que tenham essa dimensão política, que movam as paixões como movem, gente, na boa, ninguém é indiferente hoje no Brasil a Lula ou a Bolsonaro. Ninguém pode se dizer indiferente. As paixões estão ali vívidas, colocadas. E isso vai ser para toda figura política de relevo. Então o que está se fazendo agora é recolocando as coisas no trilho, dizendo, olha, para essas figuras que chegaram nesse lugar, ah, ah, o foro para eles vai ser o foro do STF. Por quê? Porque são 11 ministros, 11 indivíduos que chegaram ao ápice da carreira judiciária, que tem muita coisa a perder e tem muita coisa a pensar, a organizar, tem experiência de sobra. Não é uma criatura enfiada em algum lugarzinho aí que resolve de uma hora para outra processar um presidente. Está certo o que o STF está fazendo. Retomar a ideia de foro é garantir que a política brasileira não seja acossada pela própria estrutura judiciária, como foi o que aconteceu com o presidente Lula naquele momento. E hoje é o que o Bolsonaro tenta fazer as pessoas acreditarem que está acontecendo com ele também. Embora não esteja, é esse o argumento dele. Então, de alguma maneira, hoje, todos os apoiadores do Bolsonaro, Incrivelmente, que na época todos apoiavam a Lava Jato, hoje eles entendem que o foro privilegiado é o foro do primeiro grau, que o processo pode levar 50 anos e ser simplesmente extinto uh, sem punibilidade nenhuma, que é o que o Bolsonaro desesperadamente crê. E a gente sabe que não é assim que uma república vive. Olha, eu tenho que admitir que naquele momento que a Lava Jato perseguiu o Lula, que eu vi aquela, aquela, aquele loufé, enfim, que a gente nem sabia que se chamava isso ainda, né? Mas eu achei assim, além de tudo, quer dizer, uma covardia gigantesca, um ex-presidente ser é, é, acossado por um juízo, né? Do do Sérgio Moro, quer dizer, um, um qualquer um, um juiz né, com interesses, né? Quer dizer, uma covardia muito grande, não podia um ex-presidente da dimensão do presidente, não, Lula. E, e quem estuda é, existe uma coisa no direito chamada competência. Competência não é a capacidade do indivíduo, não, competência é o seguinte. Quem é competente para julgar determinados crimes? Então, no Brasil, você tem toda uma teoria da competência. Então, a competência começa pelas comarcas. O juiz que já estava lá na comarca, um crime que acontece ali é ele que tem que julgar. Quem acompanha isso sabe que o Moro enrolou e, com a ajuda dos tribunais superiores, para garantir a competência dele para todas as coisas que aconteciam dentro da Petrobras, ele que morava era de Curitiba, quer dizer, a Petrobras não tem nada a ver com o Moro e no final das contas foi isso que de alguma maneira que foi revertido lá atrás quando se disse que o Moro não era nem competente, agora o crime da Lava Jato passa pelos tribunais superiores por essa discussão de competência um dia algum jurista vai olhar isso com cuidado e isso deveria ser crime, as decisões dos tribunais superiores sobre a competência do Moro configuram crime constitucional claramente estabelecido porque são a antesala da estrutura do golpe. Moro vai ser julgado pelo Tribunal Regional Eleitoral do Paraná na segunda-feira, primeiro de abril. E vai né? ter transmissão, né? Vai ter transmissão. Acho que a gente vai retransmitir também isso aqui. Ô, oh, meu querido Horta, para terminar, deixa eu trazer aqui a pesquisa Datafolha para você, para você dar uma pitada aqui de, de compreensão para a gente, é, que, cujo destaque é o seguinte: pesquisa Datafolha sobre anistia. Mostra o tamanho exato do bolsonarismo no país. Quer dizer, 65%, se não me engano, deixa eu ver aqui, 63% dos brasileiros são contra anistiar os delinquentes, terroristas, golpistas de 8 de janeiro. Isso é uma boa notícia para a gente? Isso é uma boa notícia frente ao que a gente esperava anteriormente, que o Bolsonaro costuma dizer que ele tem metade da população brasileira. né? Não, nas contas dele ele tem 80%. Naquela reunião ele disse que ele tinha 80%. Sim. Mas é, ele costumava dizer que tinha metade da população em função dos votos que teve ali em 2022. Então se acreditou que aquilo ali era um retrato do Brasil e não era. Ali você tem crimes de ordem eleitoral que foram cometidos. Então é uma boa notícia a gente imaginar que a imensa maioria não quer anistia, mas continua sendo é, brutalmente é, é, assustador. A gente ter essa noção de que é, 27, né? 37% da população brasileira é 37, né? 63, 37 é isso. É, que 37% da população brasileira ainda acha que ainda apoia Jair Bolsonaro. Quer dizer, isso é muito forte, né? Imaginando que a gente possa fazer essa relação de forma direta. Então, temos muito trabalho pela frente, Conde. Precisamos trabalhar a democracia, precisamos trabalhar a formação do nosso povo, precisamos de um ensino que trabalhe valores democráticos, inclusivos, legalistas, participativos. Uma das coisas que eu tenho chamado a atenção, né? Não é coincidência que a gente começou a ter um desprezo pela democracia, depois tivemos um golpe contra a Dilma, golpe contra o Lula tentativa de golpe em 2023 exatamente no momento em que as escolas públicas e privadas deixaram de ter grêmios acadêmicos, grêmios estudantis perceberam isso? Nós deixamos de ensinar os nossos estudantes o que é a democracia lá embaixo, lá na base e vimos crescer ao mesmo tempo de um lado o bullying, que também tem a ver com isso e do outro lado deixamos ver o sentimento de aversão à democracia na nossa sociedade, tomamos golpe então precisamos da democracia precisamos da cultura e precisamos da Informação. Três áreas que eu imagino que a gente vem criticando bastante o governo aqui, mas é preciso ainda mudar. É, eu acho que a gente faz sempre aqui alertas, elogios, críticas, né? A gente está pelo menos podendo, podendo falar sobre tudo isso, que é muito bom, muito positivo. A gente tem que ajudar a construir um país, não é só também responsabilizar o governo de turno, né, Horta? A gente precisa dar o nosso, nosso sangue também. É, metaforicamente, né? Ou não, né? Também porque essa coisa de sangue é sempre complicada. Olha, Conceição Pires está dizendo aqui é verídica, está perguntando é verídica a história de que o advogado Bolsonaro pediu a liberação do passaporte dele para viajar a Israel? Por incrível que pareça, é verídica, né, Fernando? Cara, não, é. impressionantes, né? Eu não estão nem aí. O que, que é? Não, eles não estão nem aí, não. Eles não, não sabem o que está acontecendo. é... Não sei o que está acontecendo. O cara foi, dormiu na embaixada, não, eu fui lá conversar. As câmeras estão lá filmando ele com o travesseirinho embaixo da mão e tudo mais. Não, e agora <laughs> descobriram que o Carlos Bolsonaro foi visitar ele na embaixada, quer dizer. Brincadeira. Gente, deixou Nós estamos chegando ao fim aqui do nosso podcast, agradecendo demais a presença de vocês, lembrando para não para vocês darem o um like para gente, para se inscreverem no canal, continuem com a nossa programação, é... e se acontecer alguma coisa extraordinária nesse fim de semana. Nós entramos ao vivo para trazer para vocês, né? Mas acho que não vai acontecer nada, né? Se bem que o Alexandre de Moraes gosta de datas, né? Redondas, assim, para causar, é. né? Se, se o Alexandre puder nos ouvir, deixa passar a Páscoa, a gente tem uns e... diazinhos de tranquilidade, só, e... por favor. Ele quer se vingar do Brasil porque ele não tem sossego, né? Aí ele vai, declara é, é a prisão de na Páscoa. Meu Deus, calma, v vamos lá, tudo que tiver que ser, vai ser. Gente, obrigado, beijo, valeu, horta, super beijo para você, até mais. O um presidente que mete sete vezes por dia.